No canal aberto desta terça-feira, como aplicar as novas regras de ortografia na nossa rotina. Os fatos do dia na capital e no interior, a previsão do tempo, esporte e uma agenda completa de arte e cultura. O canal aberto vai ao ar da 1 às 15 para as 2 da tarde.